E aí, Papos, achava que eu ia ficar de fora, né? Tamo junto sempre, meu irmão. Jamais sabendo que você tá participando aí do programa e quero participar também. Até porque onde você for, tem que ir. Nós fizemos gol junto. Você fez o primeiro, eu fiz o segundo em 2009. E você vai ter que me aturar agora pro resto da vida. Isso é Meu verdade. irmão, mas é com muito prazer que eu estou fazendo esse vídeo aqui para você. E você sabe, né? Na concentração eu ficava com o Juan, os 6 anos que eu fiquei no Flamengo, mas no ônibus, na hora do jantar, enfim, para onde a gente ia era junto, eu e você, encangado, unha e carne, carona, peguei várias com você sabe disso. E você mora no meu coração, meu irmão. Então, parabéns pela sua carreira, pelo seu sucesso. Desde 2009 para cá que você vem jogando em alto nível, sempre se mantendo. E hoje em dia é um dos destaques da equipe do Santos. Então, velho, eu tenho um carinho enorme por você, você sabe. E qualquer coisa que precisar do seu amigo, velho, nós estamos juntos. Porque eu sei que quando eu preciso de você, você chega junto. Então, você também é uma pessoa que mora aqui em meu coração. Eu só tenho que agradecer a você. E parabéns aí pelo sucesso que você está tendo aí no Santos. Com certeza, sem dúvida nenhuma, você é um dos maiores destaques hoje da equipe. Beijão, meu irmão. Tamo junto sempre. O futebol é maravilhoso por causa disso. Você faz a alegria de muitos torcedores, você tem a oportunidade de dar alegria para os torcedores, ajuda a sua família e faz grandes amigos. Isso aí me ajudou demais na minha chegada no Flamengo. Demais, demais, demais. E Deus foi maravilhoso que, não só comigo, mas com ele também. Cara, nesse ano aí ele teve uma cirurgia na coxa. E muitos falavam que ele não ia conseguir voltar a jogar, né? Teve um problema muito sério na coxa, teve uma pancada, precisou fazer uma cirurgia e muitos falaram que ele não ia conseguir dar sequência na temporada. Ele conseguiu voltar e naquela dificuldade toda que a gente tava no Flamengo, uma equipe brigando para não cair no começo, né? E de repente nós nos fechamos. E eu lembro quando o meu primeiro jogo pelo Flamengo contra o Corinthians, 1-0, gol do Imperador, do Maracanã. Ele chegou em mim e falou assim: "Meu irmão, você vai dar muita alegria pro Flamengo." Nunca esqueço disso. Acabou o jogo, nós ganhamos de 1-0. A primeira palavra que ele falou para mim, ele falou isso aí. Nós se abraçamos e eu nunca mais esqueci disso. No final, Deus abençoou a gente naquela final. Eu fiz o primeiro gol e ele fez o segundo, do jeito que ele tinha falado, cara. Foi impressionante. E aí eu levei ele pro meu coração para sempre, né? Até hoje a gente tá em contato, a gente se fala e ele tá na torcida por mim. Tô no Santos hoje, ele é flamenguista doente. E quando eu jogo contra o Flamengo, ele já fala, vai devagar, mas sempre tá na torcida por mim, pelo meu sucesso. E, irmão, é como você falou, tamo junto. E como eu sempre procuro ajudar a família dele também, com os presentes, né? Dando chuteira, que ele tem muita gente lá em Ceará que gosta de futebol, que joga a peladinha. Eu tô sempre mandando uma chuteira, um material esportivo lá pra Pô, que cidade dele. bacana, cara. E ele manda um queijinho lá de Ceará, bom pra caramba. E é assim, essa amizade que a gente tá levando até hoje, e espero que possa durar por muitos anos.